jogador que vai lutar por essa camisa, por esse clube, por eles. Vou dar minha vida dentro de campo, procurar honrar o máximo essa camisa e que vamos lutar até o fim para ganhar títulos, para voltar, colocar o Flamengo onde ele merece estar e dar muitas alegrias para toda a nação.